атакуемая цель. Второй. Не подтверждаю. Второй. Обнаружена цель. Автотранспорт. 11 часов. Удаление. 1-3. Missile 12 o'clock low. Missile 9 o'clock low. Oxe, tá cheirando queimado aí. Tem incenso? Yeah.
Vou tentar vir por aqui, que aqui já tá. Ah, já tá nesse daqui, ó. Aqui, velho. Aquele chefe é muito bonito também. O nome dele é Lini. É? Mas sim, aquele ravioli de quente. Foi a primeira vez que eu comi, mas eu gostei. Eu também. Acho Target que foi o size. Seu olho tá piorando, hein? Dizem que o ovo gelado... Já me deu despeito essa comida pra colocar na pele? Eu vou ficar bem. E aí? O que as pessoas falaram?
comida tava boa, mas eu não sei se falaram só pra agradar. Até parece. Os funcionários da empresa não falam coisas pra agradar, são sinceros. Parece que estão dizendo que o salário é perfeito. Só precisa de alguns ajustes pra finalizar e comercializar. Pode confiar e deixar comigo, chefe Felipe. Pode deixar que eu confio em você, senhor. Então. Thank you.
Missile. 9 o'clock low. Foi isso aí também. Raio do laser. O target tá certo. Coisa das... Laser on off. Shift ó. Não tá com laser ativado. Ativo o laser. Vou colocar esse botão aqui, ó. Não tá usando pra nada. E aí você dá o target on off. Target on off. Launch authorized. Launch authorized. Launch authorized. What is? Launch authorized. Launch authorized. Launch authorized. Launch authorized. Launch authorized. Launch authorized.
Meu parceiro já foi pro sol. Launch authorized. Thank you.
Launch authorized. Foi? Tem um monte de GSA aqui também. Tem um aqui, tem um aqui. Launch authorized. Missile, 9 o'clock low. Apocalipse. Fale. Se quiser descer por luz, missile, 6 o'clock. Fica à vontade, tá? Beleza, eu tô desviando os mísseis aqui, peraí. Copiou o Apocalipse? Sim senhor, sim, copiei. Calma aí que eu tô tomando brando aqui, não dá pra falar. Deixa eu estabilizar aqui, tô indo. SA6, opa. SA8, SA10. Cara, eu tô tentando fazer aquela da Georgia. É difícil, é difícil. Ah, peraí que eu preciso dar o botão aqui, velho. Que toda hora que eu uso o rádio, ele troca pra arar. Aí fode tudo. Ô Santucci, oi? Então, você definiu pra onde você vai aí? Eu vou pra... Eita porra, peraí.
tirei o botão aqui. Ô Diego, conta pra nós aí, quanto tempo você voou o DCS? Ah, deve fazer um mês e meio. Ah, legal. Você voava alguma coisa antes ou começou em simulação? Só simulador. Qual simulador que você voava? Só. Qual simulador que você voava? Ah, Flight Simulator, só Flight Simulator antes. Ah. Mas mesmo assim não é desse novo aí não, é dos antigão. Faz até tempo que eu não brincava disso aqui. Ah, legal, mas é um bom simulador. O último Flight Simulator que eu joguei, acho que era do, sei lá, nem lembro. Acho que era o 7, sei lá, não lembro. Ah, meu, esse que tá no mapa 3 aqui, ó. Tá como green. O Greyhound vai decolar, velho. Olha lá, deu certo o Rearmory Field aí. Ah, é? Deu certo? Olha lá, não sei se vai dar certo ou não. Bom, no porta-aviões a gente sabe que vai parar, né, então. Como que eu faço para saber da coordenada geográfica ali no Uniboard? Vai ali no Uniboard, tem o Bullseye e a coordenada geográfica do ponto. Não, mas eu digo o seguinte. É, daquele lá que você falou que tá do Mark Point do mapa. Como é que é? Tem um mark point no mapa, correto? Launch. Sim. Authorized. Ele tá lá como mission data, e tem o nome e nível de ameaça, green. Launch authorized. What the fuck is missile 12 o'clock low. Cara, o S-300 fez eu gastar toda a minha gasolina pra chegar aí, viu? Ah, hydraulics failure. Eject. Mano, mó difícil, velho. Mano, mó difícil esse aqui, tio. Que foi? Muito difícil esse da Georgia, velho. Cê é louco. A porcaria dos bonecos fica com Ziggler muqueado atrás de umas árvores. Você tem que dar a volta na árvore pra poder meter um... rocket neles. Nossa, velho. Dá uma raiva. Vou parar de transmitir aqui, tá? Ah, já parou. Aí ó, ele decolou, tá dando um rastro. Vamos ver se ele vai até o porta-aviões. Eu vou pegar essa linha aqui dos 36 aqui, que é mais perto de mim. 36 o quê? Norte. Ah, você tá falando latitude? É. Vou ativar o modo preguiça mod on, entendeu? Pra 10 é foda, né? Ai, já caminho. Mas eu não sou besta.
Pegar mais perto. Launch authorized. Você setou waypoints não, né? Não. É, eu já coloquei os Niboards justamente para cada um programar seu waypoint. Não, show de bola. É, essa missão aqui é para nego que sabe tirar o equipamento launch mesmo. Authorized. Ei, não, melhor. Launch authorized. Eu vou digitar aqui e vou no esquema aqui. Cara, tem uma foto aqui que é a missão 1 e a 02. É em missão minha, o 01 tá do lado do 02. Se for, melhor ainda. Cara, não sei te dizer. Pera aí, a 01 Scientific Studies Research Center, ao Safira. Não, o outro tá em Alepo. Não é tão perto, não é tão do lado, não, mas é próximo, tá? Não, por causa do padrão da imagem, olha lá, tem um círculo com... Cara, não, é do lado sim, é, você vê a missão 01, a 02 é ao norte ali, ó, tá vendo? A 02 é exatamente ao norte do que tá a 01. Entendi. Ficaram legais, né, esses... muito massa. Fotinhas. Eu sei que vai pra cá do caralho.
Launch authorized. Avião difícil dos infernos de pilotar, velho. Volto já. Beleza. Tá de F-14, né? Tô. Tô indo aí pro seu lado aí, ver se eu reabasteço nesse cara aí. Que tá próximo aí, porque eu tô meio que no osso. Caramba, esse corno tinha pego o Takan ali do Shell e agora parece que o Shell tá retornando pra base. Que corno, velho. Esse A10 que você tá é o C? C2, aham. Uhum. Iniciando. Tá pesadão, hein? Uhum. Vendo só os vapores em cima da asa aí, ó. Asa de tupi. Embaixo. Bom, vou mirar na direção do IP. Você tem O10? Eu não. Não curte não, né? Cara, eu curto porque eu lembro do A10 Cuba e foi um dos melhores simuladores que eu brinquei na vida. A10 é maneiro pra caramba. Mas é que, pô, gastar mais dinheiro é foda. Esse Mirage F1 você vai pegar? Vou nada, cara. Eu, assim, ó. Pra mim, eu pego os aviões que me brilham os olhos, entendeu? Uhum. É, não sei nem por que eu peguei o F-18. Deixa eu falar. Não voa? Até desinstalei, porque daí ficou muito aqui, né? Daí deu
Acabou com o meu espaço aqui no SSD. A cada atualização ele fudia tudo, sabe? E eu não usava. É, isso é foda. E eu não usava. Peraí, o banheiro já volta. Você não tá vendo seus coreanos aí? Fica cegado aí. Então, eu tô falando nada. Ué. Vai acabar, ué. Tô tentando terminar, mas tá difícil. De volta mais forte.
Oi? Caralho, tá dando uns lag sinistro aqui, velho. Acho que veio, dá uma olhada, deixa eu ligar lá pra cima. Tá, meu também. Parei. Eu tava atirando ali, você falou, leva lá pra cima. É, pior é que eu tô conectado aqui no tanque, né? Qual a proa que você tá tomando? Eu tenho uma ideia pra onde eu vou depois. Eu tô na proa 115. Coloca no Takan de em Sirlik e me fala a radial distância. Tá, deixa eu ver qual que é. Ô Diego, tá por aí? Ok. Cara, qualquer dúvida que você tiver aí com a galera, pode perguntar, viu, velho? Todo mundo. Não, ajuda, tô de boa, eu tô concentrado aqui tentando acertar os caras. Tentando matar os Ingla primeiro, aí depois os Ingla eu vou os tanques. De Sukhoi? É, tô fazendo da Georgia lá. ,126 minha radial. Distância? É, distância de 34. E você tá afastando nessa radial mesmo? Aham. Tá na frequência do AWACS? Não. Então põe porque ele paga as ameaças. Deixa eu botar aqui. É o Wizard que você tá usando? Wizard. 261. Tomcat, ele reabastece muito mais rápido em voo do que quando eu vou abastecer no chão. Mas absurdamente mais rápido. Launch authorized. Tô matando o curso radial 121, agora tô 49. Está sobre a água ainda? Não, já passei.
Passei poucos instantes. Você saiu, foi na 126, você falou, né? É, agora eu tô na 121. Altitude? Eu tô 11.500 subindo. Eu tô sacrificando a subida pra ter velocidade aqui. O combustível ele tem demais, então não tô preocupado com o combustível não. Está 12 mil pés? Vem, Santucci. Oi? Tá 12 mil? Tô passa 12 mil. Beleza. Está 24 milhas na minha frente. Cara, esse Tomcat bravo aqui, ele é muito mais cavalo mesmo. Launch authorized. Passando 130. Você tá na radial 130? Não, estou passando nível 130. Beleza, radial a distância? Radial 121. Distância? 60. Beleza, estou a 12 milhas atrás de você. Me avisa se você receber e-mail de 14 aí no seu RWR. Tá. Ó, eu vou repassar depois pra vocês, se vocês tiverem interesse, o contato do Coronel Thiago, do Exército. Ele escreve sobre NVG, já tá no segundo livro. Olha que legal. Que bacana. Eu comprei o primeiro, cara, é alucinante. E olha que eu já fiz o curso da Fly Safety sobre NVG. Dei até um. Comprei dois livros e dei um pro chefe da defesa aqui da firma. 119 é radial, Chacão. Chacão, o Palamento. Se você olhar para cima e atrás, no seu quadrante de altitude 70 até o 330, você deve estar avistando fazendo com o trail. Tá, tô te vendo sim. Eu tô visual com o site GSI-SA2. Já tá visual, caralho, eu tô até não, sem sinal dele. Visual com o TGP é... É sinistro, né? E a quantas milhas você tá? 36. Porra. Tô vendo ele como se estivesse do meu lado. O que você vai lançar lá? Que eu tô vendo que você cara, tá eu com só dois tenho tipos a GM, de Maverick, né? É.
só tem pra, pra esse tipo de CID aí, só a GM que eu consigo. E qual que é o alcance dele? É 10 milhas com muito boa vontade. Até 11 milhas, dependendo. Mas eu vou fazer um. Baixar aqui agora. Pra me livrar dele, né? Porra, isso é uma coisa que eu gostaria de operar, cara, é o TGP. A gente tem dois chips no Super Tucano. O americano tem um terceiro que é mais fudenço ainda, mas eu não consegui operar nenhum, cara. Isso é raro a gente voar com um avião com TGP. É, mas deve ser maneiro pra caralho. O fundamento é o mesmo, viu? Satoshi, não é muito diferente, não. Muda um pouco a tecnologia, né? Deve ser o... Muda a precisão do sensor, cara. Tá modernizando, né? Essa é a 3, 12 horas. Eu tô com ela aqui, ó. Ela tá me traqueando você, possivelmente. Começar a baixar. Vai ter uma amarga surpresa. Ou eu. Não, tô preparando para um momento incomum de informação de SC. De vez em quando você fica com a voz do Daft Punk, não sei porquê. Ah, pode crer. É, aparentemente o SA3 ele me pega aqui na altitude que eu tô. Eu vou fazer 360 na posição. Vou dar uma jameada nele só pra ele ficar ligado. O bom que do A10, o capacete, você pode fazer a curva, pode estar embaixo, pode estar onde está, você tá vendo ele. Launch. Ah, é verdade, né? Launch authorized. Não perde de vista, não. Ué. Tô 20 milhas dele. Você escutou aí? Aham. Beleza. Vou manter a posição aqui até o seu ataque. Opa! Roleirão! Tomou o roleirão? Você mandou o roleirão? Não, tomei um aqui. Igla, hein? Uhum. Na hora que ele acusou o lançamento, eu tomei. Deu nem tempo de virar. Mas aparece o lançamento de infrared pra você? Aparece. A 10 detecta. Não deu nem tempo de mandar uns flares. Não, na hora que eu tomei, já era.
Isso é frustrante, né, velho? É o famoso roleirão. Eu tava baixo então, né? Tava baixando pra GG da. Tava entrando no range da SA3. É foda, eu tinha, né? eu tinha feito um S pra esquerda, um S pra direita, mas... É, tem uns iglas aí espalhados aí no mapa que eles são randômicos. É, sobretudo são os russos que veem os iglas de verdade toda hora. De perto, né? Você sabe que tem um simulador de igla, né? Tem, cara. Acho que é SA8, né? Ah, não, igla não. Esse dia é SA8 que eu sigo mesmo. É, não, o simulador de igla é muito legal. Porque ele dá o som, dá tudo. E quando você aperta o gatilho, acende uma lâmpada no bocal do tubo, cara. Legal pra caralho. Eu vi um desse em Montenegro. Eu vi esse no... Mas é pra computador, né? Eu acho que esse é 8. Esse você falando é manual mesmo, né? Esse... Não, não, é físico. É físico, peso e o caralho. Que doido. É pesado? Um pouquinho. 5, 6 quilos, mais ou menos. Sei lá, 10 quilos. Imagina a porrada que dá na que sai, hein? Cara, eu acho que não é muito, não. Será? Eu acho que não é muito, não. E a chamuscada na hora que ele sai? Quem tiver atrás se fode. E o cara que lançou? Não. Oleirão, foi aquele lá da artilharia que explodiu. Cara, que? Já viu justo, se fuderam tanto, cara. Você viu aquele grupo de ucranianos que estavam em volta de um BMP no Beach e o tanque mandou um tiro em cima deles, com assim de 150 metros? Caralho! Ah, se fuderam, cara. Eles estavam tentando salvar o BMP pra eles, né? E veio vindo um tanque. O tanque achava que eles eram amigos. E eles achavam que o tanque era a rendição deles. Não fizeram nada. Deixa. Os russos que estavam no tanque viram que os caras eram inimigos antes. Cara, mandaram... Na verdade, mandaram dois, mas o primeiro é fulminante. Cadê? Tem aí? Peraí. Tá no grupo. Qual o seu? Vai só? DCS. Tem de vários ângulos. Eu acompanho uma página militar chamada Funker 530. E nela apareceu o resultado. Cara, uma pica. O tanque deu 2 tiros, na verdade, né? Launch authorized. O primeiro foi fulminante. Olá. Caralho! Antônio, tem que mandar um cessar, hein, ali pra você. 43 milhas, isso é meia hora de helicóptero. Você tá no meio de Alepo. Difícil é chegar lá. Caralho! O Santucho, o resultado do tiro é que é escroto, cara. Ah, você vê que o ser humano é uma esponja. Os caras ficaram grudados no BMP, cara. Você quer ver? Eu procuro o link pra você no Funker. Peraí. Rapaz, e os caras não perceberam que o canudo tava apontado pra eles, não? Porque, não. Tipo assim, pô, sou seu amigo, mas se eu apontar a arma pra você, você não vai achar normal, não? Não, é normal, né? Porra! Caralho, velho! O time foi queimar a roupa! Peraí, que tu... Se eu achar aqui, tu vai ficar chocado, irmão. A pergunta é, o tiro
um tiro desse pega... Não precisa pegar, né? Ele tem explosivo? Não, a concussão dele destrói o cara. Só o deslocamento de ar da explosão já é suficiente. Caralho, eu sou bolado. Peraí. Ele dá outro tiro. Calma que eu vou te mandar outro ângulo. Launch authorized. Launch authorized. É, tinha um cinegrafista ali? Tinha vários. Foi. Launch authorized. Launch authorized. E aí, pessoal, boa tarde. Boa. Tá rolando peleia? Fala, beleza? Beleza? Tá rolando peleia aí, é? Tá rolando uma missãozinha aqui de Artground. Chega aí. Aí sim, vocês estão morando onde? Síria. Ah, sim, eu digo, mas que servidor? Pode som? Ah, maneiro. Já, tô indo aí só pro Petri, né? Pra ir casa da gata aqui, já tô indo. Cara, os caras muito. Posicionamento é muito ruim, velho, no George. George, os caras botam uma porrada de predinho, o tanque atrás do predinho. Você tem que praticamente fazer um mergulho pra jogar a bomba por cima, senão pega na porra do prédio. Alguém tá indo reabastecer aí, hein? Não. Nossa, cara, vou muito inocente, hein? Launch authorized. O real. Ah, não pegou de novo. Ai. Não pegou de novo, velho. Cara, não é possível. Cara, não sei por que meu Takan Air to Air não tá funcionando. Pode ser a coisa da missão mesmo, Cid. Tô achando, cara. Sim.
Só vou mais esse aqui e nós vamos. Quero acertar esse aqui, velho. Não é possível, tá muito difícil esse. Tá cano. Receive, air clear, X-ray. Por que não tá recebendo? Launch authorized. Launch authorized. Consegui acertar esse cara. Launch authorized. Tomei roleron aqui. Tomou? Tomei. É foda. Launch authorized. Se levanta, você toma roleron de um lado. Grosso modo, você sempre vai tomar roleron. É foda. Eu achei que já tava fora do alcance, viu? Sim, tomei. Caralho, uma multidão aqui pra reabastecer. Tá mais barato que a gasolina. Tá na promoção. Gasolina batizada. Bala minha injetou. Pois é, ó. Preciso de dois cessar, ó. E eu ainda tô um pouquinho mais perto ali do que você. Tem M8 pra cessar? Cara, acho que não. Tem o H60 e o sapão. Na verdade, todos os helicópteros que tem, você pode fazer o cessar.
Deixa eu ver, vou pegar um H60 aí em Hatay. Vamos ver. Ah, só que como eu não instalei DSMC, não vai rolar. É, não vai rolar, senão iria, velho. Launch authorized. Pô, não pegou, velho? Como não pegou? Cara, é impossível acertar esse tanque. Impossível. O que, avião? Tem um tanque aqui que eu não consigo acertar ele. Ah, tá. Impossível acertar ele. Vou tentar uma última vez. Se não der, tchau. Vou ter que sair. Tenho mais 3 Vickers só. Gastei 3 Vickers já nele, tenho só mais 3 e tá acabando a munição aqui. Voando baixo aqui com o H60, né? É. Tem que fazer, o duro é o risco desses foleirões, viu? Eu tava voando baixo, agora eu fiquei voando de baixo. Tá dentro? É tipo isso. Brasman Controller, muito bom. Vai o que, Jorge? É 15. O CY Giant? Não, não é F-15. F-15. Isso, é o... só o Giant e o CY. Esse Black Hawk não tem piloto automático, né? Ah, é, consegui. Vai, vou pegar. Finalmente consegui, velho. Parabéns. Teve que ser na base da bomba laser, não teve jeito. Isso aí, parabéns. Tá mesmo. Aí, já tá manjando de entregar armamento de precisão? Já, eu sei. Os armamentos dele eu sei, mano. É que vocês foram inventar de fazer um bagulho que eu nunca fiz antes de ficar voando um perto do outro. Vixe, mano, é isso daí. Mano, já vai começar high level aqui, mano. Já vai começar. Vixe. Mas, ó. É mas seguinte, esse avião aqui não dá pra fazer isso aí, não, velho. Esquece. Voar informação é basicão, hein. Então, mas, porra, cara, esse daqui, cacete, velho. Viu? É, esse é. Esse... esse aqui, ele é muito ruim, a manobrabilidade dele é muito ruim, velho. É um tijolo voador, velho. Não tem condição. Mas aquelas paradas que a galera passou de curvatura e tal, vai ajudar pra caramba.
Não, mas ó, se você botar Dale na missão com 25 tepagem, dropar bomba, mandar míssil, mandar rocket e tudo. Mandou isso daí batendo eu sei no amiguinho Apocalipse. Amiguinho? Você não tava? Não. Tava eu, Cid, o Malaman e o. Acho que o Otávio. E aí a gente inventou de fazer a formação e tirar um sprint. E aí a gente tava brincando, a gente fazia a formação e tirar um sprint e tal. Só que os caras fizeram a formação e em curva, né, em volta do aeroporto, e mandaram eu tentar. Aí beleza, eu peguei o 25T e tentei. Só que, mano, 25T é muito ruim de manobrar, velho. Ele é muito ruim de manobrar. Não tem condição, velho. Ele é ruim pesado demais. Não, eu tava sem nada. Ele colocou tanque e mais 100% de combustível. Não, aí não. Eu coloquei a fumaça pra zoar. Eu coloquei a fumaça pra zoar e coloquei tanque. Eu não sabia quantos mil anos eu ia demorar pra começar a formação, né? Aí beleza, começou rápido. Leia, soltei os tanques. Aí beleza. Só que, mano, não tinha como, velho. Não tinha como. Não dava pra manter velocidade, não dava pra manter o nariz. Se fosse Uber pra dar avaliação, eu daria muito bom, uma estrela. É isso aí. Também acho. Perfeito. Muito bom. Não, mas ele foi bom, cara. Ele foi bom sim, cara. Porque assim, lembra do ponto. Deixa eu só interromper aqui, ó. O Santucci, você tem condição de me vetorar com um piloto aqui que eu tô indo na direção dele ou não? Vamos, tenho. Tá lá, pega sua proa 161, 24 milhas. Valeu. Continua falando aí, Joel. Mano, eu tirei umas finas do chão aqui, velho. Você não tem noção, velho. Ah, sim. Cara, lembra como ele fazia pra ingressar na aula, no Flight Simulator? Ele vinha cheio, em cima da galera que nem um tijolo, cara. Ele abatia tipo assim uns 2, 3 da ala, assim, cara. Isso na época do Flight 98. Não, 98. Ontem o Diego fez jus ao nick que ele usa aí. Ele fez um verdadeiro apocalipse. Fez. Mas ainda foi bem, cara, que não abateu o Cid. Abateu sim. Abateu. Ele abateu o Cid sim, ué. Não, no primeiro momento. Não, mas abateu. O resultado foi boom. Porra, o resultado foi cabum. Ô, Diego, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Ali. Qual é a sua idade? Eu tô com 35. Ah, tá bom. Não fico zoando, não. Os caras falando lá, tu não gosta de gente ficar zoando. Eu não tava zoando, caralho. Só não deu certo mesmo, porra. Aí eu levo na mão, não deu certo, não deu certo. Não vou ficar pesando. Fazer o quê? Já tá. Já foi, já caiu, já explodiu. Agora é rir da desgraça, velho. Rir da desgraça. Exatamente. Mas eu tava tentando, velho. Fiquei meia hora tentando acompanhar os caras, não teve jeito. Mas você jogou míssil no amiguinho ou não? Não, não. Ele bateu o recorde geral dele. Abateu sem míssil. Sem nada. Ele bateu 3. Ele não usou armamento. Abateu 3 ontem. Por isso que eu tô falando, velho. Tem que ser muito bom pra conseguir matar 3 sem dar um tiro, velho. Ele abateu. Bom, ele bateu no Cid, que daí depois ocasionou no eu ainda tentei na queda, né? Eu tentei tirar o slat e baixar o nariz, mas, cara, deu um roll fudido. Aí, muito ajeitei, ruim. Ajeitei baixo, cara. Não deu. Eu devia ter tentado errado. Eu bobei, cara. Eu sabia que tava sem slat ali. E eu, cara, eu tinha acabado de pôr. A gente fez o pilof, né? Então fez o pilof. Eu, o Cid e o Jorge. E aí eu fiz o. Eu tinha pousado, o Cid caiu lá na perna base. E aí o Diego veio atravessando todo mundo na final e me atropelou na minha corrida após o pouso. É, exatamente. Cara, é que eu também tava lascado. Eu tô na final, cara, e eu vejo uma bola de fogo na pista. Eu falei, que diabo é isso, galera? Eu falei, alguém soltou uma bomba no meio da pista? O que aconteceu? Mano, mas eu avisei, velho. Eu falei 2, 3 vezes. Eu tô sem flap, eu tô sem airbrake, eu tô sem chute, eu tô sem nada. Vou pousar. Não, mas você tá sem, mas o avião tá voando. Uai.
Não, vou pousar, velho. Não precisa pressa pra voar, pra pousar. Não, é que eu vi você na pista lá, eu apertei o F10 e vi você lá na pista. Mas falei, ah, ele vai dar tempo dele sair, né? Só que não deu tempo de você sair. Eu achei que dava tempo. Cálculo de precisão. Mesmo que não desse tempo, o Jorge ia pousar ali, ele tava na sequência. Pois é. Não, mas o destaque do pouso do Otávio fez o pouso de sexta-feira do Boi a 300 metros. Foi boa. Foi o melhor pouso foi do Otávio. É. Foi mesmo. Mano, o cara conseguiu parar aquele monstro daquele tamanho em 10 metros. Sei lá como é que ele fez isso. Santu, te vetou, oi, por favor. Vamos lá. Tem a pasta nessa porra aí? Não. Não sei. Acho que não. Vou desconectar aqui que eu vou lá na farmácia e volto. Não, a última vez que a gente mexeu nela não tinha uma pasta. Boa noite. 162 a proa. 162 a proa.